A comunidade intermunicipal do Alto Minho apresentou no Palacete de Vila Moraes, em Ponte de Lima, um plano de adaptação às alterações climáticas. Sim, isto é muito importante, principalmente porque nós estamos a debater, tal como disse o Sr. estamos a debater um assunto que é do interesse de todos. E, portanto, se é do interesse de todos, todos nós temos de estar sensibilizados para o que é esta questão das alterações climáticas, e, especialmente, como nos vamos adaptar a estas alterações climáticas. Isso, para nós, só faz sentido se, eventualmente, nós. Conseguirmos aumentar a preocupação, sensibilizarmos as pessoas, consciencializarmos as pessoas para esta realidade. Isso é uma realidade que nos atinge de nós todos os dias, porque todos os dias nós vemos acontecer coisas como os incêndios, todos os dias nós vemos acontecer coisas como a seca, todos os dias nós vemos acontecer a falta de espaço para que possam as coisas ocorrer normalmente, como é que nós estamos habituados. E por isso é que se lançamos este este plano intermunicipal, ou seja, os 10 municípios, tem como objetivo atingir também o maior número possível de atores, ou seja, as empresas, as associações, envolver as escolas, para que seja possível nós prepararmos no fundo um plano de ação, ou seja, o que é que vamos fazer para contribuir para estas alterações. O Ministro do Ambiente, João Pedro Matos Fernandes, foi presença de destaque neste seminário. O tema que está em voga corresponde a uma necessidade imperiosa do mundo. Sendo que a maior parte destas questões que de facto afetam a geografia global se resolvem muitas das vezes a esta escala, e no caso concreto à escala do Alto Mínimo. O clima está a mudar. E nós temos que saber contrariar essa mudança do clima, até porque ele está a mudar por culpa da atividade humana e, enfim, de um conjunto de hábitos e de opções que foram feitas ao longo de décadas. Não estou a culpar ninguém em particular, como imaginam. E como o clima está a mudar, há aqui dois verbos fundamentais dois verbos ativos fundamentais que resultam do compromisso de Paris, que vai fazer dois anos, agora no próximo dia 12 de dezembro. Alto Minho Adapt é um plano intermunicipal financiado pelo programa operacional de sustentabilidade e eficiência usos e recursos.